Com todos os cuidados na pecuária leiteira com bem-estar animal, garantir a sanidade do Uber é fundamental para assegurar o sucesso da atividade. Na produção leiteira, a sanidade animal é o que define a produtividade. O cuidado com o Uber é um dos principais desafios na atividade, por isso exige alto investimento em nutrição e manejo para prevenção de doenças, sem esquecer da manutenção do bem-estar animal. São diversos cuidados que a gente tem que ter com relação ao Uber da vaca, principalmente quando ela está em lactação. Um dos principais cuidados que a gente tem que ter é gestão, a prevenção mesmo, que são feitos dentro da ordenha, no manejo da ordenha, com relação a pré-dip e pós-dip muito bem feito. Entre as doenças que afetam o Uber está a mastite, que se não tratada pode causar danos irreversíveis afetando a produtividade. Como resultado, muitas vezes o pecuarista tem que descartar o animal. A manutenção e higienização de todos os equipamentos da ordenha, assim como a desinfecção dos tetos, são algumas medidas simples que auxiliam para manter a sanidade do Uber. A limpeza do equipamento, de forma geral, é essencial, principalmente na remoção dos resíduos que ficam após a ordenha do leite, que é um meio de cultura também para que surjam micro-organismos que podem ser patógenos para o Uber. Se essa higienização não for bem feita, no momento da ordenha, pode ser que venha contaminar o teto e entrar para dentro do Uber da vaca e causar uma mastite também. O manejo de secagem assertivo também contribui na sanidade. Este período de descanso e recuperação da glândula mamária tem impactos diretos no bem-estar animal. Porque tem alguns micro-organismos que a gente não consegue combater no tratamento diário de rotina com relação à mastite. E a gente entra com os produtos específicos para secagem da vaca para combater esses micro-organismos, que são difíceis de sarar com tratamento convencional e evitar possíveis novos contágios, tanto logo após a secagem do animal, onde tem uma retenção de leite muito grande, e também quando o animal está próximo a parir, porque como ele também enche muito o volume do Uber, porque está com produção de colostro, pode ser que também venha surgir micro-organismo nesse período. E quando a gente faz um tratamento de secagem com produtos eficazes, a gente consegue melhorar bastante esse problema. A úlcera se dá por vermes que causam lesões, geralmente na região do abdômen, entre os quartos mamários e os tetos. A enfermidade se caracteriza por uma irritação na pele que começa com caroços pequenos e evoluem para nódulos com secreção e perda de pelos. Em casos mais graves, aparecem as úlceras com formação de crosta. Isso é uma coisa que está acontecendo muito mesmo, um problema que está praticamente generalizado nos rebanhos leiteiros. É uma úlcera causada por um verme, estefanofilariose. De início ele começa a ficar muito inquieto, principalmente no momento da ordenha. E aí logo o ordenhador que estiver trabalhando naquele período consegue observar que, como a vaca está muito inquieta, ele até, às vezes pode até pensar que é uma mastite. E na hora que ele vai identificar, que ele vai examinar o teto da vaca, ele consegue perceber que entre o Uber, entre os quatro tetos da vaca ali, debaixo do Uber mesmo, aparece uma ferida. E essa ferida tende a ir aumentando. De melhor forma eficaz, além do tratamento específico para a própria ferida, que dá entre o meio do Uber, combater os mosquitos, moscas, de forma geral. Para evitar esse transtorno, o pecuarista precisa trabalhar com o controle de moscas, impedindo a proliferação. Quanto mais rápido a irritação é diagnosticada, mais eficiente o tratamento. No manejo da atividade leiteira, detectar essas doenças no início pode poupar o bolso do pecuarista. Quanto antes você identificar tanto questão de mastite quanto essa úlcera que tem entre os tetos, causada pela estafilariose, quanto antes você identificar isso aí, o diagnóstico precoce, mais rápido você vai conseguir tratar, devolvendo o animal com mais saúde para a linha de produção, e o prejuízo vai ser muito menor, porque você vai gastar muito menos produto do que se tivesse já um problema muito mais avançado. Tem que ter um acompanhamento do veterinário, e essa é a importância da atividade.
porque sem acompanhamento você não consegue detectar o que está passando na fazenda, pelo controle de doença, controle de produtividade do rebanho. Então é de suma importância o acompanhamento do veterinário. Além desses transtornos no plantel com o monitoramento, é possível identificar outros problemas nos animais de forma rápida para que o tratamento seja eficaz, assim como acompanhar o desenvolvimento. Prevenção que a gente faz antes já para detectar se está tendo alguma doença no rebanho, na área de casco, de mastite, na reprodução também. Nós temos um selo que é colocado nos animais, nas fêmeas, para detectar o cio, para fazer a inseminação ou sincronização na hora certa, para não perder tempo, porque os animais eles manifestam o cio, e se só o funcionário ficar observando, não é capaz de acompanhar corretamente.